O OneFootball cobre mais de 100 ligas e competições internacionais de futebol em detalhes incomparáveis. Encontre resultados e comentários ao vivo. O OneFootball é a sua fonte número 1 para notícias, estatísticas e tendências de futebol. Baixe o OneFootball, o maior e melhor aplicativo de futebol do mundo. Baby, I never see, for I will fall.
joga a bola.